Olá, você, meu amigo, minha amiga, aqui do Tec Concursos, tudo certinho? Eu sou o seu professor Bruno Lira, professor de Direito Administrativo, e nós estamos aqui para dar continuidade ao nosso curso. Vamos lá, vamos continuar? Gente, como eu falei para vocês na última aula, agora vamos falar sobre os casos de dispensa de licitação, alguns detalhes inerentes à dispensa. Primeiro ponto sobre dispensa. É, os casos de dispensa, eles vão acontecer quando a competição for viável, né? Ora, quando houver inviabilidade de competição, trata-se de inexigibilidade. Aí vai ser tratado de inexigibilidade. Agora, quando a competição for viável, é dispensa. Ocorre que na dispensa, como a gente já conversou, o próprio legislador, ele quis que a contratação fosse direta. Não é porque a competição não era possível na prática. Não, a competição poderia ser possível na prática. Mas é porque por vários motivos, como motivo de emergência, como em motivo do valor da contratação, como em motivo de segurança nacional, do objeto, enfim, por algum motivo ele quis dar essa possibilidade da contratação direta, tá bom? Aqui como a gente fez no esqueminha lá, você lembra que nós falamos que existe dentro da dispensa essas duas subespécies, a dispensável e a dispensada. A dispensável no artigo 75 são os casos em que a administração pública ela pode ou não Licitar, ela pode contratar diretamente ou não. Dispensada é quando ela é obrigada a contratar diretamente. Nesse momento a gente vai falar desses casos da licitação dispensável. Reforço, é o que mais cai. Dispensada cai muito pouco, tá bom? A licitação dispensada cai muito pouco e o que cai mais é dispensável. Nesse capítulo a gente fecha o 75. No próximo capítulo a gente fala um pouquinho sobre essa licitação dispensada, tá bom? Pessoal, é o seguinte. Aqui. Nós vamos falar alguns dos casos de dispensa. Porque é o seguinte: esses casos de dispensa, como eu já estou falando, ele é mais decoreba mesmo. Você tem que ler, reler, reler, reler os incisos. O que eu vou fazer aqui com você é ler alguns dos incisos, tá bom? A gente vai ler alguns dos casos aqui e vou te explicar algumas características importantes, alguns pontos importantes. E são incisos que já caíram, vez ou outra, em prova de concurso. Tá certo? Só para você entender um pouquinho melhor. Mas o que você tem que fazer, obrigatoriamente, é ler. Todos esses incisos e alíneas do artigo 75. Tudo bem? Vamos lá. Vamos primeiro para o caso mais famoso de dispensa. Aquele que gosta mais de cair em prova também. Que é a dispensa, pessoal, em razão do valor. Em razão do valor, por quê, pessoal? Porque é o seguinte: quando houver, quando houver contratação de valor baixo, pode-se fazer a dispensa. Pode-se contratar diretamente. Tá bom? Quais são esses valores? E aqui eu quero fazer uma observação para você. Seguinte. É... A, a lei 8666, ela tinha esse valor, esse dispensa em, razão, dispensa em razão do valor, ela tomava como base o limite da modalidade convite. Você lembra que na 8666, nós tínhamos a concorrência, tomada de preço e convite? E para a gente escolher qual modalidade usar, se era convite, tomada de preço ou concorrência, era com base no valor que a gente ia determinar, com, com base no valor da contratação. Convite valor menor, tomada de preço mais ou menos, concorrência valor maior. O limite do convite, para que a gente pudesse pegar esse valor da dispensa aqui do valor, a lei dizia assim: olha, é 10% do convite. Então, por exemplo, o convite morreu tendo um limite para obras de até 330 mil reais. É o limite para obras do convite. Então, se o convite para obras poderia se utilizar até 330 mil reais, a gente poderia Fazer uma dispensa de licitação para obras até 33 mil reais. Se a obra fosse de até 33 mil reais, ou seja, 10% do convite, 33 mil, a gente podia fazer por meio de dispensa. Tá bom? Aqui não. Aqui como não existe mais essa história de se escolher modalidade com base no valor do contrato, aqui não existe mais isso. Então o que é que vai acontecer? Aqui não tem mais história de ah, a dispensa vai ser quando o valor da contratação for até 10%. Da... Não! A lei determina o valor X, ela diz, olha. O valor é esse daqui. E ela traz aqui, primeiro, para obras e serviços de engenharia, ou de se... obras, serviços de engenharia, e eu vou até colocar de outra cor para te chamar a atenção, e serviços de manutenção de veículos automotores. Ela já falou o valor. Eu quero chamar duas... atenção para dois detalhes aqui, tá bom? O primeiro detalhe é, a 8666, ela previa um valor maior de dispensa apenas para obras e serviços de engenharia. A nova lei ela trouxe uma coisa que sai dessa, dessa, desse âmbito de obra, né? De construção. Ela diz obra, serviço de engenharia ou serviços de manutenção de veículos automotores. Olha que legal. Então, aí já tem várias questões de prova. Eu vou fazer uma com você já já. Mas tem várias questões de provas explorando isso aqui, tá, gente? Falando de manutenção de serviço automotor. Já explorando essa novidade da lei. Então, manutenção de serviço automotor está incluído no maior limite no maior limite de dispensa. Tá bom? Então, manutenção de serviço automotor. Calma. Serviço de manutenção de veículo automotor. Manutenção de veículo automotor está no mesmo grupo de obras para dispensa. O valor é o seguinte, a lei, quando foi editada, ela colocou um valor de 100 mil reais como limite. Professor, por que você colocou 108 mil? Porque a própria lei, gente, tem um artigo lá na frente, lá na frente, a própria lei disse assim, olha, por meio de decreto, anualmente, esses valores devem ser atualizados. Anualmente. Todos os valores da lei devem ser atualizados. Então, uh, de, 1º de janeiro de 2022, já começou a valer esse valor aqui, de R$ 108.040,82. Se você estiver assistindo essa aula em 2023, você vai ter que dar uma olhada no valor atual que está lá atualizado no decreto. Se for 2024, olha... Então, anualmente, a lei determina se isso vai ser feito ou não. Eu espero que sim. Eu espero que o Executivo respeite. Mas, anualmente, isso, esse valor deve ser atualizado para não ficar defasado, né, gente? Para não ficar defasado, assim como ficou da lei 8666. Ficou defasado, veio de 93, teve uma atualização em 2018, mas, mesmo assim, não, não atendeu o, o, a inflação da, do, do período acumulado de jeito nenhum. Tá certo? Então, anualmente, isso aqui deve... Anualmente, esse valor de dispensa deve ser... E todos os demais valores da lei Devem ser atualizados. Em 2022, o valor é esse aqui que eu trouxe para você. Ok? Beleza. Segundo caso, quando se tratar, pessoal, de outro tipo de contratação, aí o limite, a lei inicialmente estipulou R$ 50 mil, reais, mas aí em 2022 o decreto atualizou para R$ 54 mil e um centavos. Tá bom? Beleza? Então, esse é o valor também é atualizado. Também atualizado o nome? Ok. Uma coisa importante: fracionamento na contratação? Pode? Como assim fracionamento na contratação, professor? Vamos lá. A administração pública quer, compra, quer comprar. Uh, quer comprar carro, veículo. Veículo automotor. Quer comprar, adquirir. Tá bom? Não é um serviço de manutenção, não. Ela quer adquirir. Ok. Esse carro aí, no valor de 40 mil reais, cada carro. Ela tem 10 veículos para comprar. 10 veículos. O certo era fazer o quê? Ela pegar os 10 veículos, colocar na licitação e fazer a licitação. Mas o que é que o administrador esperto quer fazer? Ele, em vez de fazer, juntar tudo e fazer uma licitação, ele quer fazer 10 contratos diferentes, fracionando, entende? Ele quer fazer 10 contratos diferentes, porque se ele fizer 10 contratos, veja, cada carro vale 40 mil. O limite que ele tem para contratar por mil de dispensa é 54 para compra, né? 54 mil. Então, se ele fizer. Dez contratos, cada contrato um carro, ele consegue fazer 10 contratações por meio de dispensa. Para ele é melhor, ele pode até contratar, né? Fazer um superfaturamento ali, contratar com algum amigo, ele pode pensar assim. Então, o examinador ele pode. O examinador não, perdão, o, o administrador, ele pode pensar em fazer isso. Não, eu vou fracionar. A lei permite? De jeito nenhum, né, gente? Ora, claro que não. Não permite, não pode. Não pode existir fracionamento de licitação, gente. Com vistas a se enquadrar em dispensa de licitação. Não pode. Não pode. Ah, professor, mas se por, por acaso ele quiser fazer essa contratação assim, fracionada, por motivos logísticos do órgão, ele pode fazer? Pode. Mas ele não vai fazer 10 dispensas, não. Ele vai fazer 10 licitações. Por quê? Porque a gente não vai considerar o valor de cada contratação, não. A gente vai considerar o valor do conjunto. E é, professor. Mas se ele contratar, por exemplo, um carro hoje. E outro carro daqui a dois anos. Esses valores eles ainda são somados para levar em consideração esse cálculo? Aí não. Aí não, gente, porque a lei diz assim: olha, o valor para cada contratação, o valor é considerado por exercício financeiro da unidade gestora. Isso quer dizer o seguinte: vamos pegar o exercício financeiro. Então vamos supor, eu pego aí de primeiro, de janeiro a 31 de dezembro. Quantos veículos foram comprados nesse período? Nesse período. Então a gente pega o exercício inteiro. Então, se, por exemplo, nesse período ele fez, comprou 10 carros, foram 10 contratações diferentes, mas foram 10 carros dentro de um período, então essas 10 contratações vão ser assim: 1 mais 1, mais um, até dar igual a 10. Até dar igual a 10. E a gente vai fazer ali soma o valor de todos os veículos, pega o valor de toda a somatória, Analise, o valor da somatória inteira dá para dispensar juntando todo o valor aqui? Dá, não, ultrapassou. No caso do carro, se fosse 1 um mais 1, um, 2 já ultrapassava, né? Já dava 80 mil, já passava 54. Então, nesse caso específico, passou. A quantidade contratada no exercício financeiro ultrapassou os casos de dispensa. Então, meu amigo, mesmo que você faça 10 contratos diferentes, tem que ser 10 licitação. Não pode fazer por meio de dispensa, não, tá bom? Então preste atenção. O valor para ser considerado da contratação nos casos de dispensa é o valor que deve ser considerado por exercício por cada exercício financeiro. Por cada exercício financeiro da unidade gestora. E também, gente, a gente considera dentro do exercício financeiro aqueles bens ou serviços contratados de mesma natureza do objeto, né? Por exemplo, se eu comprei carro, pode até ser um modelo diferente. Pode ser uma especificação ou outra diferente, mas é a mesma natureza. Agora, se eu comprei carro para um fim e moto para outro fim, aí é diferente. Aí eu já posso dizer que a natureza do objeto é diferente. Compreende? Ok? Então, esse ponto aqui também é muito importante. O valor, para evitar o fracionamento da licitação, que isso é muito importante, a gente? Para evitar o fracionamento da contratação, o administrador público ele deve considerar os bens de mesma natureza do objeto dentro do exercício financeiro. Soma os valores e vê se dá para contratar esse somatório por meio da dispensa ou não. Se não der, mesmo que esse somatório, ou seja, os bens sejam contratados de maneira separada, mesmo assim, se somar e passar o valor, ele tem que fazer a licitação, não tem para onde. Tranquilo? Beleza? Ok. Passando aqui. Tem uma exceção importante, gente. Uma exceção importante a respeito dessa regra que eu te falei, que eu somo todos os bens de uma mesma natureza durante o exercício financeiro. A exceção na lei diz assim: olha, contratações de até R$ mil reais de serviços de manutenção de veículos automotores de propriedade do órgão ou entidade contratante, incluindo fornecimento de peças. Olha que interessante. A administração pública, ela pode, por exemplo, gente. Fazer várias, fracionar essa contratação, várias contratações dentro do exercício financeiro, de numa, sendo cada ano no máximo R$ mil reais. Então, por exemplo, ela pode fazer 100 contratações de até R$ mil reais. Vamos supor que durante um ano, durante o exercício financeiro, ela fez 100, o um número de 100 contratações de R$ mil reais, 100 contratações individuais, do valor de R$ 8 mil reais cada uma, para serviço de manutenção de veículos de automotor. Somando essas 100 contratações de 8 mil, dá quanto? Dá 800 mil, né? Dá 800 mil. Aí você pergunta, professor, peraí. 800 mil, quando a gente soma, passa desse valor aqui, ó. Que é o limite do serviço de manutenção do veículo. Passa. Mas a própria lei tá dizendo que no caso de serviço de manutenção do veículo, eu não vou somar os valores da contratação durante o um ano, não. A gente considera somente o valor de cada contratação individualizada. Então, nesse caso. De serviço de manutenção de veículo automotor, nesse caso, eu posso ter 100 contratações de até 8 mil reais, por exemplo, 100, 200, enfim. Eu posso ter várias contratações de até 8 mil reais, considerando apenas esse valor de cada contratação específica para a dispensa. Percebeu a diferença, né? Eu não somo quando for serviço de manutenção de veículo. Não somo, não. Considero apenas o valor individual de cada contratação. Ok? Beleza. Ok. Analisando aqui um ponto importante, importante para você, que é o seguinte, gente: olha só. É, quando se tratar de consórcio público ou agência executiva, consórcio público são pessoas jurídicas formadas por dois ou mais entes federativos, né? dois ou mais entes federativos se unem para formar um consórcio público. Agência executiva é uma autarquia ou uma fundação pública que estão temporariamente qualificadas como agência executiva. Então, o consórcio público ou a agência executiva, gente, eles podem fazer dispensa de licitação com esses valores em dobro. Em dobro, em dobro. Então, nesse caso aqui, para obra, serviço de engenharia, serviço de manutenção de veículo, não vai ser até 108 mil, não. Vai ser até 216.081 reais e tal. Deu para entender? A minha matemática aqui você viu como é que é, né? Eu terminei com tal. Porque precisa esse valor é demais. Até vai, ser, vai ser até obra, serviço de engenharia e veículo e serviço de manutenção do veículo. Consórcio público ação executiva, até duas vezes. Então, aqui vai ser até R$ 216.081,00 e alguns centavos, que eu não vou saber prestar nesse momento. Deu para entender? Outro tipo de contratação, até R$ 54.020,00 vezes 2. Então ele dobra o, o, o limite aí para a dispensa de licitação. Gente, olha que interessante a lei fala. Sobre esse, essa dispensa em razão do valor. Ela diz assim: olha, quando se tratar de dispensa em razão do valor, essa, essa contratação, preferencialmente, ela não fala obrigatoriamente, não, né? Ela diz preferencialmente, deve ser precedida de divulgação de aviso em sítio eletrônico oficial, com prazo no mínimo de três dias úteis. Como assim, professor? A ideia, gente, é o seguinte: é que ela, antes de ela contratar de fato, ela. Publica um aviso no site oficial do órgão. Publica um aviso dizendo assim: Olha, eu vou comprar carros. Por exemplo, eu vou comprar carro. Um carro, vamos supor que é um carro só, não é aquela soma de vários. Não, ela vai comprar apenas um carro no exercício financeiro. Tudo bem. Um carro aí, ela vai comprar um carro de 40 mil reais. Aí ela vai antes de. ela já, Vamos supor que ela já fez pesquisa de preço, ela já sabe com quem vai contratar. Ela já tem a empresa certa para comprar diretamente. Mas antes de comprar, ela coloca no site oficial do órgão assim. Nós vamos comprar carro. Nós vamos adquirir um veículo. Um veículo. O valor que a gente vai contratar é um valor de 40 mil reais. Algum fornecedor aí na sociedade quer me apresentar uma proposta melhor? Não é licitação não gente. É só é somente uma oportunidade dela conseguir fazer aquela contratação com preço mais vantajoso. Entende? Com preço mais vantajoso. Apesar de não ser licitação, mas pelo menos é uma forma dela ter uma vantagem ali. Ela tem uma vantagem melhor. Então possa ser que algum fornecedor observe aquele site, olhe que ela tá comprando e vai opa meu amigo aqui ó, eu tenho um preço melhor para você, entendeu? Então é isso, pelo prazo mínimo de três dias úteis agora. A lei fala em preferencialmente, então não existe essa obrigação da administração publicar esse aviso, é apenas uma indicação, um indicativo para que ela consiga a melhor a melhor proposta. Ok, vamos falar de outros casos de dispensa agora de maneira mais objetiva. Dispensa em caso de guerra. Essa, essa, esse, esses casos de dispensa aqui da linha B, essa linha B foi o que criei aqui no slide, mas na lei isso aqui é dividido por inciso, tá? Nessa letra B aqui são casos de situações institucionais graves, vamos dizer assim, tá bom? São situações institucionais graves. Então, é em caso de guerra, estado de defesa, estado de sítio, intervenção federal ou grave perturbação da ordem. É um ponto que é um caso de dispensa que também cai muito, muito cuidado. Licitação deserta licitação deserta gente é que eu tenho uma, uma observação importante para você diferenciar né eu tenho licitação deserta e licitação fracassada muito cuidado para não confundir a lei gente a lei ela não traz esse termo licitação deserta ela não traz o termo licitação fracassada não isso é uma classe é um, é um termo doutrinário mas vez ou outra as bancas cobram esse termo então você tem que saber licitação deserta o que é o que é um deserto para você deserto gente é quando não tem nada Cheguei no deserto, olhei para um lado, olhei para o outro, não vi ninguém. Licitação deserta, gente. É quando a administração pública lança um edital de licitação e não aparece ninguém, nenhuma proposta. Então é quando não surgiram licitantes, não surgiu ninguém. Então o que é que vai acontecer aqui? Vejam só, a administração pública lança um edital de licitação, lançou um edital. Quando ela lançou um edital para comprar um, um, um carteira escolar, por exemplo, quero comprar carteira escolar, lança um edital, não apareceu ninguém. Ninguém, ninguém. Beleza. Ela vai contratar? Naquele momento, não. Não tem como, né? Mas o que, é que ela pode fazer? Passou o prazo, ninguém apresentou proposta, beleza. Ela arquiva aquele processo de licitação e ela pode iniciar um processo de contratação direta por dispensa. Por quê? Porque a licitação anterior que ela tentou comprar, deu deserta. Então, ela lei fala, ó, quando não surgirem licitantes interessados em licitação anterior. Ela lançou uma licitação. Ela lança uma licitação, ó. Procedimento de licitação. Lançou o edital. Aí aqui, não apareceu ninguém. Não apareceu ninguém. Beleza, o que é que ela faz? Ok, não apareceu ninguém, então o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou começar o um processo de dispensa. Dispensa. Tá bom? Então é óbvio, para que essa licitação seja deserta, ela tem que ter lançado o edital. E tem que ter tido esse, esse deserto nessa licitação. Aí ela fica autorizada a a é, contratar para meu dispensa Agora tem uma coisa muito interessante que eu já vou colocar aqui para vocês. São duas na verdade que vai servir tanto para deserta deserto como para o Primeiro, tem que obedecer esse prazo de um ano. Como assim? Essa licitação anterior, ela tem que ter sido no máximo em até um ano em até um ano anterior a contratação direta. Então, por exemplo, ela faz essa licitação aqui, gente. Ó, não apareceu ninguém. Não apareceu ninguém. Beleza. A partir desse momento, opa, agora aqui sem querer. Perceba? A partir desse momento, gente, que não apareceu ninguém, ela tem um ano para contratar por meio de dispensa, utilizando esse essa justificativa. Se passar um ano e ela não contratou aquele objeto por meio de dispensa, aí ela não pode usar essa justificativa. Ela tem que fazer uma nova licitação. E aí vai ver se vai desertar de novo ou não. Tranquilo, beleza? Show de bola. Outra coisa. Essa contratação que ela vai fazer por meio de dispensa, gente. Essa contratação que ela vai fazer aqui, por meio de dispensa, deve manter as mesmas condições definidas no edital de licitação. Como assim, professor? Ela foi comprar carteira escolar. Na carteira escolar, ela definiu um objeto de maneira bem específica. Olha, a dimensão é essa, o material usado é esse. Definiu de maneira que ninguém podia atender e ninguém apareceu para apresentar a proposta. Quando ela vai contratar diretamente por meio de dispensa, utilizando essa justificativa da licitação deserta, ela não pode mudar o objeto do contrato, compreende? Ela não pode, ah não, agora não apareceu ninguém, vou fazer o seguinte: eu vou contratar diretamente por meio da dispensa, mas agora eu vou mudar o objeto para ficar mais acessível, não. Se ela mudar o objeto, ela tem que licitar de novo. Por quê? Porque se ela mudar o objeto, de repente, tem algum fornecedor que fica com interesse em apresentar a proposta. Que tem interesse em apresentar a proposta. Então, para ela contratar diretamente por dispensa, utilizando essa justificativa da licitação deserta, ela tem que manter o mesmo objeto, as mesmas características do objeto definida no etapa da licitação, tá bom? Ok. Vamos falar da licitação fracassada. Gente, a licitação fracassada é diferente da deserta e a licitação fracassada significa o seguinte: na licitação fracassada as pessoas aparecem, os licitantes aparecem, porém, tem a nota aqui a canetinha para você entender. Apesar deles aparecerem na licitação, todos são desclassificados. Todos desclassificados. Ou inabilitados. <laughs> então, o conceito de licitação fracassada, gente, é quando todo. É quando aparecem licitando, porém, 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 porém. Todo mundo é desclassificado. Todo mundo foi desclassificado aqui nessa licitação. As propostas foram desclassificadas, entendeu? Não obedeceram as regras aqui da lei. Ou, todos aqui não respeitaram as regras do documento de habilitação. Todos foram inabilitados. Ela classificava a proposta, com de habilitar, inabilitado. Classificava a outra, com de habilitar, inabilitado. Então, quando as, as propostas aparecerem, porém. Porém, porém, elas forem todas as propostas desclassificadas ou inabilitadas, aí nós temos o caso de licitação, licitação fracassada, tá bom? Aí aqui tem que ter uma observação importante, gente, que é a seguinte, olha só. É, não é toda, não é toda licitação fracassada que será objeto de dispensa, tá bom? A licitação fracassada são aquelas, todas as propostas serão desclassificadas, sim. A gente viu, lembra que a gente viu quando a gente falou sobre as fases de licitação? A gente falou quando é que a proposta vai ser desclassificada ou inabilitada, lá nas fases, a gente falou também quando ela vai ser inabilitada, quais são os requisitos de habilitação. E aí, gente, o conceito de licitação fracassada é esse conceito amplo. Porém, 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 eu só voltei a possibilidade de dispensa quando a licitação anterior foi fracassada, somente no caso de propostas, somente no caso de propostas desclassificadas. Nas propostas inabilitadas, vamos supor, a administração fez uma licitação, os licitantes apresentaram propostas, todos foram inabilitados. As propostas foram válidas, mas todos foram inabilitados. A administração não vai ter o direito de contratar diretamente. Ela só vai ter o direito de contratar diretamente quando ela for fazer a licitação, as pessoas apresentarem propostas e as propostas em si, as propostas, todas forem desclassificadas. Aí ela pode fazer. Arquiva a licitação e faz uma contratação direta por dispensa. Tá bom? E nos casos de propostas desclassificadas, pessoal, nós temos aqui, primeiro, a proposta desclassificada quando não forem apresentadas propostas válidas em licitação anterior. Ou seja, aqueles casos que nós vimos lá nas fases de licitação, quando essas propostas forem apresentadas em desacordo com aquelas regras que nós vimos lá. Então, se a proposta foi apresentada em desacordo com aquelas regras, aqui nós estamos tendo um caso de licitação fracassada em que gera direito a. A contratação por dispensa. E o um outro caso de propostas desclassificadas é quando as propostas apresentadas consignaram preços manifestadamente superiores aos praticados no mercado ou incompatíveis com os fixados pelos órgãos oficiais ou competentes. Aqui é o caso, né, gente, de que os valores apresentados, os preços apresentados nas propostas, não é que as propostas foram desclassificadas porque elas tinham alguma impropriedade em si, não é isso. É que elas foram um valor muito alto. Um valor muito superior ao praticado no mercado, ou aquele de referência da própria administração. Então, nesse caso, sim, a licitação é fracassada, gera um novo direito à licitação. Nesse caso da licitação fracassada, é essa mesma lógica que eu falei aqui para você na licitação deserta, a mesma lógica. Teve a licitação depois de um tempo. Aqui, só que não vai ser quando não aparece ninguém, né? Porque na, na fracassada aparecem pessoas. Então teve a licitação, as pessoas apareceram, mas as propostas foram desclassificadas. Aí a gente vai, arquiva a licitação e pode fazer uma contratação direta por dispensa. Tá bom? Essas regras também devem ser obedecidas, pessoal, na licitação fracassada. Da mesma forma, primeiro, uh, devem manter todas as condições definidas no edital de licitação. Então, a contratação por dispensa, utilizando como justificativa a licitação fracassada, essa contratação por dispensa deve levar em conta, deve manter todas as características de um objeto que foram definidas na licitação. Pega aquele mesmo objeto e vai contratar por meio de dispensa. E também vai ter um prazo de um ano. A partir do momento que a licitação fracassou, dali vai ter um ano para fazer o contrato por meio de dispensa. Ok? Beleza. Show de bola. Pessoal, seguinte. Emergência ou calamidade pública? Deixa eu ver como é que está a nossa sequência aqui. Uh, uh, estamos aí com alguns minutos de aula. O que é que eu vou fazer com vocês agora? Olha só, estamos com. 26 minutos, 27, entrando em 27 minutos. Vamos dar uma pausa aqui para a aula não ficar muito longa. Eu vou dar uma pausa. Você vai tomar um cafezinho daí. Eu vou tomar um cafezinho daqui. E a gente volta na próxima aula para continuar o nosso conteúdo sobre alguns casos de dispensa de licitação. E ao final dessa nossa próxima aula, a gente vai fazer quatro questões sobre esse tema de dispensa e inexigibilidade. Tudo bem? Beleza? Pessoal, seguinte, forte abraço. Mais uma vez, eu deixo para vocês aqui, ó. Aqui do lado o meu Instagram. Prof. Bruno Lira, se você quiser ter alguma dúvida, tá bom? Mas a gente não sai daqui não, porque a gente se encontra na próxima aula já já. Valeu, até mais!